Delta Tuttle would like to welcome you to New York City. For your safety and the safety of those around you, please remain seated with your seatbelt securely fastened and your carry-on items stowed until the aircraft is parked at the gate and the captain has turned off the seatbelt sign. Só que ela é de sorte, eu que ainda sou 9 da noite e não me portanto consegui tentar começar a resolver o problema. O que é que se passa, Maria? Chegámos a Nova York. Claro que tinha que acontecer alguma coisa, né? Porque uma viagem nunca pode ser 100% perfeita. A outra manequim perdeu 2 voos hoje. Perfeito. Portanto, temos que chegar a casa, são 9 da noite, e portanto são 2 da manhã. Temos que encontrar uma solução para ontem, porque não temos modelo, só temos uma. Bom, mas pá, temos uma, né? Temos uma. Maria, não estava a falar comigo. Não, linda, ela te chamou. Ela está a filmar o behind the scenes todo. Ela cabe na roupa, porque eu já espetou muitos dedos, portanto ela cabe. Está feito. Ainda não sabia porque tinha para ela. Ela não me viu, eu penso brincar, que amanhã acordo e já não estou lá. É para aqui. Não, o Gamal, Laura, tinhas razão. É alguém? Ó, Sofia, liga-te que a porta estava aberta. See your life! See your life, é mesmo. Super gostoso. Ok, dá-lhe aqui um pouco. Estou ok, e chegámos finalmente a Nova York. Isto é uma cidade de sonho, é uma cidade fantástica e para além da cidade, que realmente é incrível, o que eu quero mesmo passar-vos é que nós aqui em Nova Iorque, o espírito da cidade é que nós podemos ser aquilo que nós quisermos. E é isso mesmo, nós, mulheres, podemos ser aquilo que nós quisermos, dizermos aquilo que nós quisermos e vestirmos aquilo que nós quisermos. A sala. Alô? A nossa cozinha. Onde está a Maggie e a Becas? Como é que estás, Maggie? Estou ótima. Acordei às 5h30 da manhã. Jet lag. Mas estou bem. Dormi muito bem. Sim, dormi bem. Como é que foi o voo? Muito tranquilo. Por acaso foi. Foi super tranquilo, na verdade. Estava à espera de mais. Não dormi o voo todo, mas estive a ver uma série. E a comer. Fórmula 1. Comecei a ver Drive to Survive. Que pressão é aqui. E aqui temos o grande closet e os nossos quartos. Está um bocadinho desarrumado. O nosso grande quarto, que tem, por acaso, está tudo desarrumado. Que tem um closet incrível. Esta é a Sara, a nossa stylist. Calhou, foi incrível. O que aconteceu, Sara? Que bom. A grande casa de banho, que eu espero conseguir gravar no outro dia quando estiver mais arrumada, porque nós já tomamos banho aqui e está completamente destruído. Mas esta é a realidade mesmo. Este é o quarto da Maggie, que ao contrário do meu está bem mais arrumado. Outra casa de banho e ainda temos mais 2 quartos lá de cima. E chegamos ao outro andar, onde tem mais 2 quartos. O do Diogo e do Dudley disse que está demasiado desarrumado para eu conseguir mostrar, é mal demais para ser verdade. Mas tu mostras, é isso, pronto. A realidade. E o quarto das meninas. Somos 9, por isso temos mesmo que ter uma casa grande. E optámos por ficar em Brooklyn, porque realmente queremos ficar todos juntos numa casa. Acho que faz todo sentido, e mesmo para team building, espírito de equipa, acho que faz todo sentido. Olá, Cíntia, toda cheia. Tu parece que és daqui. Olha, o anjo de diabo. O anjo de diabo. Mesmo. Vamos tu. Olha, eu até tenho medo de sair com estas duas à rua. Não vais comer só uma, pois não? Eu já comi duas. Mas vais ter mais. Duas. Temos uma videógrafa. Grande pinta, digo já.
Maria, desculpa. Amanhã é que tu mais para estar a escolher aquelas zonas tipo ao lado, que acho que isto. Como é que está a mulher? Minha mulher? Está. Partir a cadeira dela? Vamos a. Já falam pelo WhatsApp? How do you feel about us using your van? I actually feel great. This is gonna be somewhere one day, and I'll say I drove that van. Vai! Jesus, que parado! Olha, oi! Já temos outros fotógrafos connosco! Já! Ele entrou em cena! Não há problema! Está a ser brutal! Está a correr muito bem! Mesmo! Está a ser inacreditável! O que é bom daqui é que nós tínhamos noção que íamos para um sítio fotografar, mas como todas as ruas são incríveis, nós estamos literalmente a andar por aí e está a ficar surreal! Muito bom! E eu estou a ver tudo! Está tão fofo, está a subir, David. Está inacreditável. Só, está genial. Está a ser um show. Está a ser fácil. Muito fácil. A aqui. Luz aqui não é dura. Posso estar a fotografar o dia todo. É branquinha. É delícias. É Magui, a Magui também tem jeito. Olha, beijinhos para a CEO. Em PR tu vives. Jesus. Uau, adoro esta. Esta vai ser a nossa modelo. Não, agora a sério, eu acho que esta sim. Vocês são linda, uau! É pra boca. Thank you, God, for the food. And for bringing me to New York. That's it. Beautiful. Is it tight? Yeah. From 0 to 10, how tight? Seven is too much. Yes, it's okay. Not to be shit. Yeah. So, 1, 2, 3, let's do it. Yee-hoo, bumpy! Grande assistente, Becas. Como é que é fotografar no Metro de Nova York? Primeira vez no Metro. E é logo em Nova York. Portanto, é melhor ainda. Oh meu Deus! Se pode ver que tu quieres mais. Echa pra cá, yo te quiero ver bailar. Se pode ver que não temos nada. Se nota que não tá bochorno. Wow! Sir, how do you feel about us using your van? Please don't. Okay. Tu invade sempre que quiseres. That was cute. Oh meu Deus, já começou. Tem noção que isto ficou filmado? Será que se ouve no vídeo? Como é que é levar um choque em Nova York? Nova York nem me queixa. You need to talk with that girl with the sunglasses. He's the owner. Owner this over there.
You want to buy the clothes? Yes. Can I check? Why? Why do you want to buy? I don't know. I want to check what's going on over there, mommy. Are they beautiful? Huh? Are they beautiful? You beautiful, like? Yes. Excellent. Thank you. Yes, you have good the taste. Is good. Yeah, I see. I'm not dumb. If you see what clothes I put, you can believe it. Out, but not there. There I walk. That's it. Yeah. Portanto, chegámos há dois dias e descobrimos à noite, por volta das 12h30, que a outra modelo tinha perdido o segundo voo. O que é que aconteceu? Só temos uma modelo. Drama total. Ontem, por acaso, correu muito bem, mas mesmo assim faltava alguém. Faltava a segunda modelo e nós estávamos super preocupados. Passámos a tarde inteira a ligar para agências aqui, a tentar, e só conseguimos fechar a segunda modelo, que está aqui connosco hoje, às 11h30 da noite. Portanto, foi uma loucura absoluta. Está a ser brutal, mas ontem foi um dia super estressante. Correu muito bem a nível de shooting, mas sem a segunda modelo, pá, podia começar a descambar. Estou super contente, conseguimos, toda a equipa estava super unida e conseguimos resolver este problema que podia dar cabo da ação, sinceramente podia, mas nós unidos arranjámos uma solução, portanto estou muito contente. O resultado está a ser brutal, estou super feliz. E é isso. Mano, podes explicar ao carro para ele avançar para ficar com a janela aqui e eu apanhá-lo? Ok, can you please? Yes. Go. You want to make a photo through your window? Yeah. Thank you, boss. Yeah. Girls, come to the window. Yeah. Thank you, you're famous now. Thank you. Dia 2, não sei o nome desta rua, mas estamos muito perto de Times Square, estamos a filmar, já estivemos a filmar a manhã toda, agora estamos quase a parar para almoçar. Está a ser fácil, mais fácil hoje, duas modelos, estamos a fazer muitos looks, acho que já fizemos está perto de... Está a fluir mais rápido. Está a fluir melhor, só faltam 10, acho que hoje já fizemos 15, talvez. Conseguimos resolver um problema que estávamos a ter, que era não temos a segunda modelo, encontramos a De Sola, que tem uma vibe muito mais editorial, que era o que eu queria mais para este shooting, e está a correr. Show. Não, por fora. Hoje temos de lhe comprar umas botas para amanhã. Ela calça um 41 e está a usar as minhas botas favoritas, que eu estou um bocadinho triste, porque são da Zara, não são da Zara, são umas botas básicas. Só que eu tenho aquelas botas há 3 anos e estão as minhas botas favoritas. É tipo um animal de estimação para mim. Então ela, coitadinha, está a sofrer um bocado. Então a cada modelo diferente, ela tem que estar a mudar de sapateiros para botas. Portanto, a equipa aqui está toda em andamento. A seguir a isto, eu acho que são mesmo Canadá ou Tóquio, sinceramente, para levar isto para o próximo ano. Vou ter que começar já a pensar daqui a 3 ou 4 meses, mas vai ter que ser assim uma merda a sério. Vai ter que ser assim uma cena brutal. Mas tirem os vossos. Mas como é que vocês sabem qual é o picante? Atrapado as paredes logo à noite. Mas eu não gosto deste tipo de picante. Olha, não, ok, então. Como é que as pessoas não queres mais? Acho que não. Este picante é horrível. Ai, espera. Foi agora. É horrível. Foi agora. Quer dizer, o topo lá foi para o hospital. Olha, acelera. Alguém pediu para ativar? Só quero que são os lábios. Olha, o que é que tem? Tem a boca suja, porque está sempre a chegar em nada. Só comeste um bocadinho.
Mas está tudo bem! Obrigada a descer para disso, para começar o último dia. Nena loca, me tiene loco en la cabeza cuando me tocas. Então, terceiro e último dia, chegamos finalmente à Ponte Brooklyn. Uma coisa que Nova York tem de espetacular, que nós realmente temos notado até agora, é que a luz é incrível, não temos tido dificuldade nenhuma. E por acaso aqui estamos aqui a fazer 2-3 looks no máximo e vamos ter que encontrar outra forma e ir para outro sítio, porque a ponte é linda, está espetacular, só que para além de ter muita gente, a luz, pronto, é muito dura, como eles dizem, e realmente não é a melhor. Mas é isso, estamos no nosso terceiro e último dia, está quase a acabar e está a ser incrível. Te quiero, es mentira todo lo que te dijeron. Sabes que mi amor por ti es verdadero. Yo te soy fiel, nena, yo te soy sincero. Juro que yo hago de todo pa' ti. Como rábame todo de ti. Y yo te doy todo de mí. Hay mujeres de todo pa' mí. Juro que yo hago de todo. É a minha primeira vez em Nova York. A luz é incrível, porque não é luz dura. E é fácil fotografar. É o Picasso da coleção de inacreditável, é a melhor coleção de sempre. E o que é que vai acontecer? Vamos partir com tudo. Porque tu sempre la prende, candela. Te quero a mi lado toda la vida, mi nena. Então, não é a minha primeira vez em Nova York, mas é a primeira vez em Nova York em trabalho. E que trabalho, este trabalho é muito especial. Sinto-me muito feliz ao pé desta equipa, acho que funciona sempre tudo bem, está sempre tudo bem. Claro que há emoções de vez em quando, mas acaba sempre por funcionar tudo lindamente. Vamos em Nova Iorque, malta! Vamos em Nova Iorque, o que é que devemos pedir mais, não é? Pronto, como vocês já perceberam, a coleção está maravilhosa. Eu já disse à Maria que quero tudo, tenho que fazer escolhas, mas não é fácil. Qual é que é a tua peça favorita? Opá, os casacos. Eu acho que são os casacos e um vestido de malha, aquele fluorescente que eu fotografei. E como é que te sentes a vestir a roupa da White Deer? Como é que faz sentir? Faz-me sentir muito feminina. Muito feminina, sobretudo. Do shooting. Estamos neste preciso momento para fotografar as capas. Para mim, vai ser a peça do Black Friday. Estas capas que eu sou fotografar ali agora mesmo, existem em blazer, mas assim em casaco, nunca vi lá nenhum. É uma peça muito especial, por isso quero mesmo que fique brutal, está a ficar incrível. E é isso, eu estava a falar há bocado com a Cíntia e até me sinto emocionada, porque sinceramente eu ainda nem acredito nisto. É o terceiro dia, estamos aqui no centro do mundo, juro, até fico emocionada a falar disto, porque é mesmo, é um sonho tornar realidade. Eu tenho uma equipa fantástica comigo, que era literalmente impossível sonhar tão alto, e só pedi pessoas que me acompanhassem a este nível. Eu estou grata a toda a gente que está aqui comigo e a todas as minhas clientes que me fizeram sonhar e estar aqui. E é isso. Amanhã quero comer comida saudável, disse alguém. Todos os dias amanhã é só salada. Assim ninguém vê nada. Está aqui. Estamos a mudar de roupa para os últimos looks. Magui! Uma avestruz! You look like Sydney! You look like Mars! I don't know her last name. You're
Isto é o fim do shooting. Estamos literalmente a fotografar a última roupa. Elas estão no táxi, como podem ver aqui atrás. A equipa está completamente de rastos. Isto é o final de uma aventura, mas agora começa outra. E eu estou a contar convosco, porque foi um investimento de dezenas de milhares de euros. Está aqui investido muito tempo, muito dinheiro, muita dedicação. Uma equipa de 10 pessoas, uma cena brutal, e é isso. Estou muito contente com o resultado final. Obrigada a todas. Ah, bom, ainda bem. Está feito? Bora, malda! Patroa a pagar. 50 euros, não está mal. 50 euros. E eu fui muito simpática com o senhor. Também ninguém nos ia ajudar, por isso tinha mesmo que ser 50. Thank you so much. Thank you. Thank you. Bye. Thank you. Está feito! Bora, malta. Bora, malta. Muito bem. Parece que é tão bom acabar o trabalho, não sei para que é que fazemos isto. Se é tão bom, nunca podíamos fazer. Foi muito bom. Olha, mandem vir a cadeira de trabalho. Foi duro. Let's drink alcohol!